Африк. Jullie dat ook wel. Achtergraven. Kun je dat doordelen? Quantos cachorros? Seis? Sete, quatro soltos. Meu Deus do céu. Ó, vai fazer trilha aqui. Tá nesse sono, parece que congelou. Ah, Dudu. Ué, nunca me acaba aí. Oi. Olha. Vem, eu não quero. Olha. Fazendo um tour, eu tô gravando pro canal. E aqui dá pra pisar, será? Tá aqui, né? Ai, que medo. Ó. Quase foi pra grata. Phones, Babylon can't crack the code. Used to sip out styrofoam, but fit. Hey,